Peço no Miguel. $2,500. Feet stabilized, Mr. Birch, altitude set. Spirit Mark and the end flaps are relaxed. Then interpreters for approaching minimums. Continue. 300 minimums.
Papa Tango Alfa CA Charlie. Acende indicação, livre extensão 240. Afirmativo, eu assumo navegação na Pro do BR Mossoró, o Alfa Sierra Charlie. Centro Recife, 13570, é o Brisa 5280, confirma novamente. 370 é o nível. Sente do 370, chegada do lote no Alfa, ILS Whisky da pista 18, vai ter a descida. E o Note Alfa com ILS Whisky da 18, vai reportar no ideal o Brisa 5280. Pumps off, hydraulic on off, electric collision lines, flaps, parking brakes, engine, weather, radar, standby.